muito foda. Morre, diabo. Para nossa alegria. E aí, loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? O primeiro vídeo do Épicos da semana de hoje é de uma mulher, âncora de um jornal no Canadá. Só que ela, meus caros, comparado ao Brasil, já virou tipo uma Ruth Lemos, tá ligado? Sanduíche, xixi. Ou seja, com os erros ao vivo dela, ela viraliza no YouTube. O primeiro viral dela foi o Pica Dick. Se liga aí rapidinho pra vocês entenderem. It's a sausage competition that I judge. Oh, in like sausage eating? Yeah. You can get tickets online at Pick a Dick. Pick? Oh, no. Well, you're thinking about sausage. So go to Pick a Dick. Pickadick.com. Foda, velho, foda. Estrangeiros dando um pau nos erros brasileiros. E meus caros, depois do Canadá inteiro rir do Pica Dick dela, escolha um pinto. Recentemente ela cometeu outra gafe ao tentar explicar pro parceiro dela do jornal como o filho usa a escova de dente elétrica dele. Se liga aí. When my son was teething, he used to like to take the big fat rubber end of my vibrating toothbrush and put it in his mouth on. Okay. And he'd just kind of sit there like, oh yeah, that feels good. That hits the spot. Ah, qual é? Vai, não tem nada de sexual explicar pro cara como que o filho usa escova de dente. Para, pô. He used to like to take the big... Ah, vá, gente, é só uma escova. Put it in his mouth. And put it in his mouth. Oh yeah, that feels good. That hits the spot. É, tá bom. Enquanto ela tá lá explicando toda como o filho usa escova, tal, gostoso, o cara fica tipo assim, né? Nossa, que porra que ela tá falando, velho? Acho que eu tô ficando excitado, mano. Bom, meus queridos, e o segundo vídeo do Épicos da semana de hoje é uma daquelas aulas de ginástica, tá ligado? Workout, manja, que tem no YouTube. Só que o workout dessa mulher foi um pouquinho diferenciado. Bem diferenciado, na verdade. Se liga aí. And a front lift. Very important. Your knees are behind your toes. Your weight is going in your heels. And when you squat back, you lift the equalizer, pulling in the abdominals, keeping your head high, heart high, abs in, and you really lift and squat. Nossa, Christian, mas por que ele foi diferenciado? Não vi nada de diferente nisso aí. Você não notou nada de diferente. Nada, nada. Nada, nada, nada. Nada, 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 nada. Porra nenhuma, nada? Então presta atenção, você nem notou um cara ali no fundo da filmagem cagando enquanto a mulher tá gravando e ainda de porta aberta? Queridinho, vou gravar, tá bom? É nóis, mina. Vou ali dar uma cagadinha. Quem sabe você não pega um take meu ali cagando. Acho que vai dar ibope pra sua aula. Boa ideia, lindo! Acho que vai bombar esse vídeo, você e suas cagadas geniais. Ai, meu Deus, te amo. Explicação mais provável, cara. Bom, meus caros, e o terceiro vídeo do Épicos da semana de hoje é pra você aí em casa que não percebe quando um parque aquático está fechado e que você não pode descer num escorregador de um parque aquático que está fechado. Na verdade, cara, como que uma pessoa entra num parque aquático fechado? E em segundo lugar, por que ela desceria no escorregador do parque que, além de tudo, tá sem água? Se liga aí. Mano, eu até poderia comentar sobre esse ato simplesmente genial. Mas eu prefiro não. É nóis. Tchau. Acendeu aqui, velho. Então, meus caros, esse foi o Épico da semana de hoje. Se você gostou desse vídeo e ainda não está inscrito aqui no meu canal, faz o seguinte: se inscreva nele clicando aqui embaixo, ó, inscrever-se. Você aí em casa, se inscrevendo aqui no meu canal, vai receber todos os meus vídeos daqui pra frente. Vídeos semanais, toda sexta-feira, Épicos da semana. Todo domingo, um vlogzinho pra vocês. E toda quarta-feira, dá pra vir te comer pratos deliciosamente deliciosos, até 20 reais para vocês aí em casa. Nós, dá um gostei aqui embaixo que ajuda pra caralho na divulgação. Compartilha esse vídeo no seu Facebook, no seu Twitter. Agora Eu Fico Louco tem um blog, www.euficolouco.com.br. E também o Eu Fico Louco agora tem uma casa. A caixa postal vai estar aqui na descrição do vídeo. Vocês podem mandar aí suas cartas, o que vocês quiserem. Capinha de celular que eu adoro, é um Galaxy S2 Lite. É isso aí, meu povo. Até domingo com um vlogzinho pra vocês, ó. Beijo do louco. Uou! Aleleque, leque, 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 leque. Aleleque, leque.
leque, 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 leque. Ale, leque, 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 leque. Ale, leque, leque, leque.